Será que pode tirar o óculos? Tá dando muito reflexo. Mostra esses lindos olhos. Não vejo mais nada. Põe ali em cima pra mim. Esse papel vai ficar aqui, acho que é meio ruim, né? Você consegue enxergar o que está escrito? Me formei na Casper Libero como Relações Públicas em 2010, né? Entrei aqui em 2007. Eu sempre tinha dúvida se eu queria ser um publicitário, um Relações Públicas, um jornalista. E quando eu entendi que as relações públicas era a profissão que se encaixava com o meu perfil. Publicidade era aquele que expunha a marca e relações públicas era aquele que defendia a marca. Basicamente, a minha visão era essa. Óbvio que é muito mais amplo, mas eu não estava tão errado assim, né? Com as relações públicas eu podia atuar com comunicação, que era algo que eu tinha facilidade, que era algo que eu gostava. E só que dentro de uma corporação, dentro de uma empresa. E eu também tinha aquele sonho assim, falar, eu trabalho numa grande empresa, tenho minha sala. E ao mesmo tempo eu imaginava ser um revolucionário, vou mudar o mundo, etc. Então eram muitas coisas, minha cabeça funcionava a mil. E eu achei que as relações públicas eu ia me encontrar. Aprendi muito aqui na Casper Libero com profissionais. Eu vi profissionais que basicamente ajudaram a área a crescer demais, a dar importância. O professor Sérgio Andreucci, os ex-coordenadores daqui da Faculdade Casper Libero, Tânia Baitello, Júlio Barbosa, pessoas como a Margarida Kunche também, né, que eu não tive tanto contato, mas ela é uma referência em termos de livros para a área de relações públicas. Ela deu uma seriedade para a área de relações públicas, né? A gente era um pouco marginalizado no mundo da comunicação e hoje os caras querem invadir a nossa área, né? Falar, opa, peraí, né? Até que relações públicas é interessante, né? Acho que eu quero trabalhar com isso. Não, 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 isso é nosso. Eu sempre tive uma visão de que a faculdade Casper Libero era um lugar onde eu ia encontrar estudantes politizados, né? Sim. E não, encontrei e não encontrei. Mas encontrei uma coisa que me surpreendeu, que excedeu minhas expectativas, que era a integração, esse espírito ser Casper, essa coisa que depois virou o sangue casperiano. Enfim, tudo isso já era enraizado. Agora a gente só tornou público, né? E como eu era uma pessoa muito engajada, tanto politicamente quanto, sei lá, socialmente, vamos dizer assim, eu fiz parte de amplos grupos, né? Eu acabei sendo parte, por exemplo, do CTA. Eu também fui contratado, né, para ser monitor da Coordenadoria de Relações Públicas. Fui praticamente em todos os JUCAs, né? Acho que eu só deixei de ir em um JUCA como aluno, mas compensei indo em mais três como ex-aluno. Fiz parte da comissão de formatura da faculdade, então me integrei com muitos alunos, enfim, organizei uma festa que, ao nosso ver ali, foi uma revolução para as festas de formatura, porque a gente mudou todo o esquema e hoje a gente vê as festas cada vez melhores e a gente pensa assim, né, quando a gente se reúne com o pessoal da comissão e fala, pô, a gente começou isso, né? A gente que trouxe uma agência que vocês hoje conhecem bem, chamada B2, aqui para Casper Libre, ela que está organizando as festas, etc. Bom, a bateria é um caso à parte, na verdade. A bateria é extra Casper para mim, né? Na verdade, é uma questão de hobby, sei lá, estilo de vida, não sei. Algo muito além, porque eu me lembro bem que no meu terceiro ano, muito embora eu era uma pessoa muito participativa, meu terceiro ano foi um pouco difícil por questões de relacionamentos, de procura, busca profissional, um encaixe profissional, tinha acabado de voltar de intercâmbio, enfim, a minha vida estava um terremoto ali, um furacão, né, sei lá. E aí eu entrei na bateria. E aí minha vida mudou. Eu voltei a me apaixonar pela Casper Libero, eu continuei na bateria por muito tempo, eu ingressei no mundo do samba por causa da bateria, eu desfilei nesse último carnaval por causa da bateria da Casper, eu integro até hoje com os alunos por causa da bateria da Casper e eu sou apaixonado pela bateria da Casper, não tenho mas nada, não consigo nem falar mais sobre porque não tenho palavras, só tenho a agradecer. Foi um momento, e ainda é, um momento muito bom na minha vida. Eu brincava que antes de eu atuar com comunicação interna, eu não gostava de trabalhar. Porque eu tive 7 empregos antes de estar na empresa que eu estou hoje. E,
E nenhum deles me deu prazer no que eu fazia. Eu tinha esforço, eu tinha minhas necessidades, eu precisava trabalhar para adquirir experiência, conheci pessoas ótimas no mercado que me ajudaram, foram referência, me deram experiência de mercado que eu agradeço muito. E eu precisava pagar meu Juca, precisava pagar as festas da Casper que eu não podia perder, eu precisava ajudar meus pais a pagar a faculdade, eu precisava, enfim, me alimentar, mas não tinha prazer. E hoje eu digo, eu sou apaixonado pelo que eu faço. A área de comunicação interna é a minha área, é aquilo que eu quero fazer, se possível, para o resto da vida. A gente sabe que o mundo é muito dinâmico, as coisas mudam e, de repente, há uma readaptação da área, que é perfeitamente normal. Mas o curso de Relações Públicas permite essa readaptação. Ele é um curso para um profissional que se adapta. O profissional tem que se adaptar com a cultura da empresa, com o público que ele atende. Nunca é a mesma coisa. Então, se você não está gostando hoje do que você faz, você não precisa desistir das relações públicas. Você pode simplesmente procurar uma outra área de atuação. É isso que torna essa profissão tão apaixonante, tão dinâmica, tão ampla. É incrível, é a profissão do futuro, do presente e foi do passado também. Tantas pessoas atuaram como relações públicas e nem sabiam disso, né? E faltava conhecimento teórico, faltava um entendimento maior sobre os públicos, mas sim, elas tiveram a proatividade e atuaram como relações públicas. Isso ainda no Brasil, não sei se eu posso dizer que está embrionário, porque tem muita gente que trabalha e trabalha muito bem com isso, mas quando comparado a países como os Estados Unidos, que tem área de relações públicas como uma referência, né, a gente ainda tem que caminhar um pouquinho mais. Mas eu acho que a área de relações públicas, ela deu uma importância gigantesca para a assessoria de imprensa no Brasil. Tanto que hoje, os profissionais de jornalismo querem atuar com assessoria de imprensa. Eles entendem como o mercado, para eles. Quando, na verdade, né, não que eles não sejam preparados para isso, mas o profissional de relações públicas, ele está mais pronto para atuar como um assessor de imprensa. E eu acho que as relações públicas também, vamos dizer assim, invadiram esse mundo corporativo e agitaram esse mundo corporativo, né? Que sempre foi muito, muito, vamos dizer assim, sem graça, sempre foi muito business, né? E faltava mais o lado humano. E eu acredito que a gente está nesse processo de evolução. Tem muitas empresas que hoje já têm uma área determinada de relações públicas. Tem outras empresas que eu conheci um caso de uma empresa que ela tem uma agência interna. Não que a gente tenha que excluir as agências, muito pelo contrário, elas têm um papel de apoio fundamental, né? Que às vezes a gente tem que pensar um pouco mais estratégico, estando dentro da empresa, e a agência aquela coisa mais produtiva, né? Mas isso ainda não está muito claro. O mercado ainda está um pouco confuso, o futuro dirá qual vai ser o fim disso, se vai ser uma total terceirização ou se vai ser o que eu acho ideal, que é uma mescla de uma equipe forte interna junto de uma equipe de uma agência. Hoje eu faço uma especialização, né? Na verdade é um MBA, eu estudo marketing digital na ESPM, porque eu queria ter uma noção maior da parte administrativa, da parte financeira, mas eu não queria perder esse laço com a comunicação. Por isso, marketing, e eu não queria ficar fora da tendência, por isso, digital. Hoje eu me sinto pronto para abrir uma startup, para começar um negócio, para continuar atuando como relações públicas, para um dia, de repente, atuar numa agência. Então, assim, hoje eu sou um profissional mais dinâmico. Eu não me vejo mais preso. Né? E eu acho que todo profissional de relações públicas tem que ser dinâmico, ele tem que se abrir. E é isso que torna a profissão incrível, né? Esse dinamismo. É que nem um iPhone, ele tem que estar sempre se atualizando, sabe? É assim que funciona. Um time? É. São Pauli, da Alemanha. Eu não torço para nenhum time aqui no Brasil. E uma faculdade? Casper. Um curso? Ah, sem dúvida nenhuma, técnico em nutrição é um curso espetacular.